Romana Perry. Muli naman tayo magbabalik para magatid sa inyo ng panibagong video para sa araw na ito. Huwag niyo kalimutan mag-like at mag-subscribe sa ating channel para lagi kayo updated sa mga bagong natin video na ina-upload. Maraming salamat at maligayang panonood sa inyo lahat. Obrigada, Deus abençoe. Do interior de São Paulo. Dá um salgadinho aí atrás. Ai, meu Deus, qual salgadinho? Despachando. Ah, sabe por que ele me olhou um cara de bosta? Porque tem gente que é folgada mesmo. Eu tava atendendo a moça primeiro e ele já chega já querendo ser atendido já de cara, né? Não espera a gente atender outras pessoas, né? Ele já chega pedindo, vem de esperar, né? Olá, boa tarde. E a saúde? Obrigada. Deus abençoe. Olá. Eu amo essa figurinha. Vai na